Já não me importa quando sais. E não importa, dizem-se porque não somos normais. No espelho da minha cama tu viste que somos iguais. À luta com os meus demons porque para mim são reais. Se eu não atendo, sei que vais para outro lado, mas eu não quero saber mais. Porque vemos a lua debaixo do mesmo sky. Então vai, baby. Bye, bye. Então aí, eu deixo aqui a vida. Vem cá dar roda. Vai, vai. Olha, eles a planear. Bora, bora, vai. Martim, estou a fazer o plano. Pensa um grandito, está bem? Atenção, mais a aparecer. Não. A gente, atenta. Inception. T-shirt da Catalunha, mas hoje eu meto-te uma nova alcunha. Aquilo que eu faço, mano, sabes que é rap de abuso. Hoje eu vou-te foder tanto nessa cara que a água que bebes acredita que é da luz. Que é da luz, não, que aqui não tens maturidade. E eu só bebo água vitalis porque o meu rap dá vitalidade. Então tu sabes, meu tropa, que agora em cima da batida vais de cana. É que tu sabes que se falaste de espanhol vou-te mandar de Catalunha para isto com a tua dama. E eu estou a parlar, eu estou a banha com ela. Tu gostas de rimar, mas aquilo que tu fazes é levar panela. Agora eu estou a dizer que aquilo que eu faço, mano, é aquilo que eu punha. Pois tu podes representar a Barcelona, mas tu nunca lá vais chegar a Catalunha. Ah, lembrou-se a minha rima, sabes que o verso chega em primeiro. Claro que eu tenho de trazer panela, que à minha frente está o panoleiro. Então, sinceramente, meu mano, tu agora já vês de cana. Porque agora não faz uma parcela, meu mano, és uma boneca de porcelana. E agora aquilo que tu tentaste fazer, mano, não sei se era um fast flow, mas a verdade é que acho que essa rima do paneleiro ele já usou. A rima do paneleiro lá tentaste mandar na Red Bull. Mas sabes que a rima é ousada, mas estou aqui quer ser alguém. Sinceramente, a rima é ousada e no rap, na vida, tens usado também. Por isso, mano, é que eu te mando o papo reto. Sinceramente, tu és usado por todos, és mais usado e ainda és um boneco. Mano, eu não sou usado, acredita que eu sou abusado. Tu podes vir com rimas decoradas, mas aquilo que eu faço é deixar-te abusado. A frente da minha vida é aquilo que eu faço, porque aquilo que eu trago é uma rima indecente. Aquilo que eu faço é te matar assim no meio da roda, mesmo à frente de toda a gente. Com essa dica, mano, dizes-lhe que era indecente, mas agora esse verso o Martim ainda não sente. Então, sinceramente, eu entro agora no verso improvisado. É indecente, o Martim não senta. Hoje tu aprendes, tu ficas sentado. É bom! Martim, tá que tá! Ok, barulho para, Langrito! Barulho para, Martim! Mano, para cima, para o Landito, por favor. Landito, por aqui começamos. Ok. Beautiful. 1, 2. Vai no visual. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Para todos, diz que eu não preciso contar. Mano, para cima para o Martim. Ok, então, quem citou? Então, Landito vai saltar. Let's get it. Está pronto? Já que falou. Eu vou dizer a cara que ele apareceu aqui. Fala tu, Teresa. Estamos aí. Bora! Eu já sei onde ela está. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Quem não tem a mão no ar? Eu já sei onde ela está. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vem no Já sabes que o Astal só chega e conquista. Tens t-shirt da Alemanha e aqui não estás na pista. Eu te provo agora, aqui a rima na roda. Do tipo é camisola na Erg, não plantas rima na horta. Tu és o Atal, aquele mesmo do Nice. É normal, é jogador fraco, só da Farmers League. É só da Farmers League, porque o Lito tem a autoestima. Então tu vê isso, consegues farmar uma rima. Eu farmo uma rima e só estou pronto com o fight. Eu não sou mesmo do Nice, eles curtem
acreditem em mim, as minhas rimas são nice. Não sei se é isso. Aqui eu só aposto e gosto, tipo que agora a ti só te riposto. Oh, me ripostas, mano, mas eu faço improvisado. Então eu me esquivei e levaste um soco de lado. Tu levaste de lado, mesmo assim tu não tens, mano, porque eu já percebi que na batalha não vais além. Tu até podes mesmo trazer o uniforme. Dá um soco do meu lado, só acertaste no meu clone. Não sei se é que eu mexo com tudo, até mexi mesmo com a magia. Eu acertei no teu clone, eu já vou fazer o free. O teu clone está ao teu lado e ele está aqui para ti. Ele está aqui para ti, eu sei, mano, esta é realidade. Mas tu, do que ele, tu não rimas nem metade. Não rimo nem metade e aqui és deficiente. Porque eu provo aqui, nós os dois somos diferentes. Tal e qual na cultura, os meus versos são os tais. Porque nós somos diferentes, mas queremos direitos iguais. Porra, não faças isso, porra. Rimas em 3, 2, 1, rima. Iguais, mesmo aqui no improvisado. Tu és diferente, mas eu é que vim ser o diferenciado. Eu sou diferenciado, sou diferente dos demais. Porque como tu disseste aqui, não somos todos iguais. É bom! Barulho para! Barulho para! O que achaste desta batalha? Foda-se! Barulho para Lito! Barulho para o Atal! Barulho para Lito! Terceiro! Terceiro! Dois mais um! Dois mais um! Dois mais um! Dois mais um! 7, 2 mais 1 é quanto? 4. 2 mais 1 são 5. E 4 é o quê? E 4 é o quê? É par. Alê! Então avisa o vagabundo que haja fuga no canil. Mata-se gajo do drill. Mata-se gajo do drill. Então avisa os vagabundos que haja fuga no canil. Mata-se gajo no drill. Mata-se gajo no drill e vai no wow. Oh, até o caralho! Até o caralho! Universo caralho! Universo caralho! Pou, ra! Mano, quando eu entro na roda centro, quer dizer, mano, aquilo que eu ia mandar eu acho que agora não me lembro, mas quanto agora, aquilo que eu faço vai ser um fatal. Entro agora porque eu já matei o Martim, mas agora eu vou matar o Atal. Disseste-me, mano, agora na rima que ias mesmo só matar o Atal. Disseste roda ao centro, pena que eu não curto mesmo desse rap central. Sabes porquê? Agora já sabes que aqui, já estou com fome. É que eu não curto de rap central porque eu curto de honrar o próprio uniforme. Então vê se encaixas no beat, aquilo que eu faço é peculiar. Claro que o meu rap é central porque eu sou uma central nuclear. O que eu faço, mano, é o petróleo. Aquilo que tu fazes é fumado muito, mas o que tu fumas não tem muito óleo. O Atal chega e só te amanha. Pena que para mim tu não és Marvel, ou seja, não és mesmo Homem-Aranha. Pena que tu és Marvel, eu sou DC, só na improvisada. Tal como falámos, defesa central, então por mim não passa nada. Central, mas aqui a central era nuclear. Tu querias mandar uma boa rima, mas a mim não me consegues acompanhar. Eu explico agora que aquilo que eu trago é te matar. Este vai te ficam muito flow, mas hoje eu vou te roubar os nights. Pode estar à frente, mano, como a cagaço tu gostes. Porque eu disse, mano, o Atal original. E para mim, tu não me importes. Podes ir à frente, mano, que agora já sabes que eu trago as esforços. É que tu podes ir à frente, mas a pior facada vem sempre nas costas. Eu nunca levei, não sei se tu gostas. Olha a facada que eu levei. Tu é que levaste facada nas costas. Porque com ele, tu já perdeste. E no entanto, agora tu vês. Acredita, mano, isto aqui... Mas por isso agora provo que eu rimo só mesmo para arrepiar as peles. Como diz o velho ditado, não pode que os inimigos se juntem a eles. E é por isso que agora já sabes, o meu verso sempre passa a multa. E é por isso que eu e o Martim, vencedor e vencido, fizemos melhor dupla. Batalhão! Que batalha! Até fiquei de vida agora. Ok, barulho para Landito! Barulho
para a tal. Ok, mão para cima para o Landito e o Lito. Lito, Lito, Lito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, jovens, vamos fazer agora um pequeno break para fazer a sorteio e caralho. 5 minutinhos, 5 minutinhos. Até lá.